Olá, eu me chamo Victor. Gostaria de contar um relato que aconteceu comigo há cerca de uns 3 anos atrás. Bom, eu moro em uma cidade bem pequena, onde a maioria das estradas são de terra, e o local onde moro é nas últimas ruas, bem do lado de trás da minha casa, é um matagal. E foi assim que aconteceu. Em uma noite vindo de uma festa que teve aqui onde moro, só que um pouquinho longe da minha casa, eu estava vindo pela estrada de terra. Foi quando começou a chover muito. Parei debaixo de uma árvore para não me molhar, sendo que isso já era por volta de umas 10 horas da noite. Quando resolvi sair, faltava uma rua para chegar na minha casa. Foi quando vi uma figura preta, tipo um vulto de quatro. Eu ainda fiquei andando de boa olhando para aquilo, mas quando dei uns 3 passos, lembrei dos relatos que já assisti no seu canal e fiquei em choque, mas continuei andando. Quando peguei o celular para tirar uma foto daquilo, ele não estava mais lá. Então continuei andando até chegar em casa. Dormi, mas acordei umas 3 horas e fui tomar um café. No outro dia, por volta de umas 6 horas, fui para um bar para tomar uma pinga. E lá tinha um homem pálido sem camisa. Eu não liguei muito porque era normal ter bêbados. Afinal, era um bar. Então pedi uma latinha de cerveja, abri e comecei a tomar. Foi quando o cara que eu falei antes derrubou uma cerveja em mim. Com raiva, falei um monte de coisa com ele. Daí saí. E um cara me parou e falou: "Olha, o cara que você xingou faz coisas que não é desse mundo. Ele sabe onde é sua casa e a sua roça." Então eu falei: "Ele que venha, e mais, o meu facão faz coisas de outro mundo também." Após falar isso, eu saí. Fui para minha roça pensando que ele poderia roubar a minha criação. Chegando lá, fiz um pão com ovo e fui dormir. E acordei com um grito de um homem. Só que junto vi um grito de cachorro misturado com porco. Daí eu só levantei a cabeça para ver lá fora, pois estava dormindo na rede. Mas não vi nada. Então levantei e fui usar o banheiro, que fica longe da minha casa, pois o cheiro é muito ruim. Foi quando vi um vulto passar, mas não liguei no primeiro momento. Porém, ouvi um dos meus gados gritar e os outros começarem a correr. Então fui lá para ver o que estava acontecendo. E quando olhei no pasto, vi uma besta devorando o meu gado. Quando ele olhou para mim, fiquei paralisado. Aquilo então se levantou e foi aí que pude vê-lo. Ele era magro e bem grande, com os braços magros e as orelhas grandes como a de um gado, só que mais finas e caídas. Bom, quando aquela coisa se levantou, eu corri o mais rápido que pude para me esconder, porque sabia que ele queria me pegar. Primeiro fiquei num buraco, mas logo depois subi numa árvore. Foi quando lembrei que onde eu guardava as rações e as comidas dos animais, tinha uma espingarda do meu pai, e para minha sorte tinha 2 balas.
Então saí da árvore e fui indo, olhando para todos os lados. Cheguei lá, mas não vi a criatura. Peguei a espingarda e fiquei esperando. Mas como estava com medo, fui voltando para a árvore. Nessa hora o meu celular tocou e vi que eram 3 horas da manhã. Joguei o celular no chão e corri o máximo que pude para subir na árvore novamente. E vi que aquela coisa estava vindo devagar, lá para onde eu estava. Foi quando meu celular tocou outra vez. E vi de longe aquela criatura ficar de duas patas e correr para onde estava o meu celular. Me arrepiei todo quando vi aquilo. Eu fui passar para uma gaia, mas ela quebrou e caiu no chão. Me levantei rápido e peguei a arma, mas ficou tudo em silêncio. Foi quando vi uma coisa preta vindo em minha direção. Sem saber se era ele, eu apenas atirei. E logo ouvi um grito tão horroroso que o meu coração disparou de vez. Aquela besta então saiu correndo. E eu, ainda com medo e todo machucado, novamente subi em cima daquela árvore. Quando amanheceu, tratei de sair dali, vendi tudo o que tinha e fui morar um tempo em São Paulo, lugar onde minha mãe reside. E nunca mais ouvi falar nem do lobisomem e nem daquele homem. Boa noite a todos. Sou Luiz, aqui do Paraná. O relato que vou contar hoje é assustador e muito triste. Foi uma amiga da minha sogra quem me contou, a Dona Teresa, e aconteceu lá em Minas Gerais, há muitos e muitos anos atrás. Só não tem o ano e a data do ocorrido, já que ela não me informou. Mas vou contar assim como Dona Teresa me contou. E foi assim. Um certo casal tinha um filho recém-nascido, e junto eles moravam num sítio, onde havia uma fazenda vizinha, e o povo da colônia sempre faziam bailes nas sextas. Mas como todos bem sabem, no período da quaresma ninguém faz bailes. Antigamente o povo respeitava muito essa época, e só depois da Sexta-feira Santa que o povo se reunia para se divertir, e todos que desrespeitavam a época santa pagam um preço bem caro. E foi isso que aconteceu com o filho desse casal, o seu primeiro filho. Era por volta das 7 horas da noite. Depois do seu filho mamar e adormecer, Antônio e Carolina colocaram seu filho no berço e o enrolaram com uma manta vermelha. A fazenda era bem pertinho do sítio. De vez em quando, Carolina ia ver o bebê. E assim foi até a hora do ocorrido. Já era por volta da meia-noite. Cansados de dançar, o casal resolveu ir para casa. Mas quando eles chegaram, a porta da cozinha estava escancarada. E de dentro da casa havia uma catinga insuportável. E eles ouviram um barulho horrível vindo do quarto do bebê. Algo estava se alimentando. O Antônio, mais do que depressa, pegou sua carabina já prevendo o pior. E quando iam entrar no quarto, os dois se depararam com uma criatura horrível. Era a mistura de um porco com cachorro. Aquilo tinha joelhos invertidos, orelhas grandes e pontudas, pelo bem escuro, e os dentes saíam da boca de tão grandes que eram. O animal era grande e sua boca estava cheia de sangue, e com um pedaço da manta vermelha para fora. O Antônio logo descarregou a carabina no bicho, sem dar nenhuma chance de defesa para ele atacar. Foi um tiro no peito e o restante na cabeça.
Aquela aberração findou ali mesmo no chão do quarto. O Antônio, mesmo arrasado com a perda do seu filho, arrastou aquilo para fora de casa. E para garantir que estava morto de verdade, amarrou o bicho em uma árvore com correntes grossas, carregou novamente sua carabina e acendeu uma fogueira. E então ficou esperando até o amanhecer, para ver aquilo voltar na sua forma real. E assim o fez. Com os primeiros raios de sol, o animal foi se transformando em sua forma de gente. E para a surpresa de Antônio, era um idoso que trabalhava para ele no sítio. O rapaz desamarrou o homem e juntou bastante lenha, jogou querosene e tacou fogo em tudo. Deixou queimar até restar somente as cinzas. Depois enterrou o resto em um lugar bem longe da sua casa. Só que a vida do casal já não foi mais a mesma. Carolina ficou louca e desapareceu no meio do mato. O Antônio abandonou o sítio e ninguém mais soube do seu paradeiro. A casa ficou abandonada, já que ninguém conseguia morar por lá. Coisas estranhas aconteciam naquela casa. Esse foi o meu relato de hoje. Espero que tenham gostado. Boa noite a todos e fiquem com Deus. Boa noite, sou o Luiz. Venho aqui para contar mais um relato. Aconteceu com um tio de um amigo meu, e foi em 1981. Para quem se recorda, já mandei um relato desse lugar. O mesmo lugar em que o motorista de ônibus e o cobrador presenciaram a aparição de uma mulher, e foi aqui no Paraná. Pois bem, agora por bom entendimento do ouvinte, vou contar esse relato em primeira pessoa, como se fosse o meu amigo Valdemir contando para vocês. Meu tio Manuel morava em um sítio perto de um patrimônio, que existe a 30 quilômetros desse lugar. Ele estava vindo para a cidade grande, sendo que isso era por volta das 10 horas da noite. Quando faltava 10 quilômetros para chegar na BR, o seu carro quebrou. Então, como não teve como resolver o problema ali, porque precisava de um mecânico, ele fechou o carro, pegou seus documentos e iniciou a caminhada, indo em direção de uma vila que tem às margens da BR, pois lá tinha uma oficina. A noite estava bem escura naquele dia. No caminho, as corujas e Curiango, mãe da lua, estavam cantando sem parar. Já era algo incomum. Foi então que o tio Manuel avistou várias pessoas de branco, com várias velas acesas na mão, e que estavam cantando. Mas o tio não conseguiu entender o porquê que elas estavam cantando. Foi aí que algo mais sinistro, além da procissão, aconteceu. Aquelas figuras pararam em frente às cruzes, ficaram lá por volta de alguns minutos, e logo depois foram sumindo. Uma a uma. E o tio Manuel se deu por conta que tinha entrado numa espécie de transe, e que quando voltou a si, estava no meio de um cafezal, perto da onde seu carro havia quebrado. E detalhe, era bem longe da onde ele viu a procissão, em frente daquelas cruzes. O tio Manuel resolveu dormir no carro e esperar algum motorista passar por ali. Ou esperar até de manhã para alguém ajudá-lo. Esse lugar da aparição é macabro, mesmo com a luz do dia. Além da aparição da mulher do ônibus e da procissão das almas, existe um relato de uma noiva que aparece por lá. Mas isso vai ficar para a próxima. Esse foi o meu relato de hoje. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até a próxima.
Olá a todos que acompanham esse canal. Eu me chamo Anderson, tenho 32 anos e moro no Rio de Janeiro. Quero compartilhar com todos o meu relato, que aconteceu há muitos anos atrás. Eu não sei o que realmente era aquilo, mas tenho por mim que era um lobisomem. Só não entendi o motivo dele estar vasculhando o lixo daquele jeito. Era 6 de julho de 2007. Lembro da data, pois foi um dia muito importante para mim, e digamos que costumeiro da gente, pois na época, eu e alguns amigos sempre se reuníamos para jogar a noite inteira. Normalmente isso acontecia na noite do sábado para o domingo, já que alguns trabalhavam e outros estudavam. Mas esse ocorrido foi na madrugada de sexta para sábado. Pois bem, na sexta-feira à noite peguei o meu PlayStation e algumas roupas e segui a pé para casa do meu amigo, que aqui chamarei de Cláudio. Ele morava em uma casa de 2 andares, que ficava numa esquina, bem em frente de um lixão. Digo lixão, pois o pessoal costumava jogar lixo naquele mato, o que acabava ficando cheio de lixo. Lá já me esperavam outros 2 amigos, que chamarei de Henrique e Paulo, para não ter que expor a identidade real de ninguém. Ambos tinham computadores, e a gente costumava bater um play e também jogar CS, que era febre naquela época. Ainda era bem cedo, umas 7 para 8 horas. Ali começamos a jogar e nem vimos o tempo passar. Quando fomos dar conta, já era por volta de 2:30 da manhã. E tudo aconteceu quando meu amigo Henrique foi fumar um cigarro na varanda da casa do Cláudio. "Chega aqui, pessoal", disse o Henrique assustado. Primeiro, quem se levantou foi o Cláudio, que estava vendo eu e o Paulo jogar. Nós continuamos jogando e nem ligamos muito para eles. Mas o Henrique novamente falou: "Vocês têm que ver isso." Lembro que num primeiro momento não fomos, já que a gente estava no meio da partida, e achávamos que eles queriam tomar o nosso lugar. Mas quando levantei e fui na varanda e olhei lá para baixo, vi o que pensei ser um porco bem grande. Só que era muito estranho. Ele tinha pernas compridas e estava com um saco de lixo nas mãos. Não conheço muitos animais, mas creio eu que isso não é natural para um porco fazer. Até aquele momento o bicho não tinha nos visto, mas o Paulo jogou uma garrafa na rua, o que fez aquilo olhar diretamente para nós. Lembrando agora me dá até um arrepio, pois apesar de parecer um porco, aquilo lembrava o focinho de um cão. O bicho, assim que nos viu na varanda, soltou o lixo e começou a correr de quatro para o mato. E vimos que ele tinha pernas e braços como de cachorro. Aquilo não era um porco. Assustados e ainda sem acreditar no que tínhamos presenciado, ficamos na varanda até pouco depois das 3. O bicho não voltou mais aquela noite. Só sei que depois disso, mais ninguém jogou. Ficamos pesquisando sobre lobisomens e fotos que pudessem nos auxiliar a identificar aquela criatura. Mas nada batia com o que vimos. Quando amanheceu, dormimos e acordamos à tarde. Contamos do ocorrido para a mãe do meu amigo, e ela disse que também viu uma coisa estranha naquele mesmo lixão, só que fugiu quando ela olhou para ele. Nós ainda entramos no mesmo lugar da onde o bicho havia corrido, e era um barranco, que lá embaixo só tinha mato. Talvez a criatura se embrenhou na mata e sumiu em meio à escuridão. Cheguei a ir na casa desse meu amigo outras vezes. A gente fazia alguns plantões para ver se via a mesma criatura novamente. Mas aquela foi a única vez que ele apareceu. Eu não quero acreditar que aquilo pode ser um animal comum. Para mim, parecia a junção de várias partes em um só: porco, cachorro e gente. Foi muito macabro, pessoal. Nunca vou esquecer o que vi naquela noite.
e tenho certeza que aquilo era um lobisomem. Olá, eu me chamo João, moro no interior de Itapipoca, uma cidade que fica no Ceará. Tenho 38 anos e trabalho na roça junto com meu pai. Também pesco, caço, faço de tudo para trazer comida para casa. E desde sempre foi assim, pois como nenhum de nós temos empregos formais, o que nos resta é viver do que a terra nos dá. E apesar de ser difícil, nunca faltou comida em nossa casa, já que sempre nos finais de semana, eu e meu pai saímos para caçar. Pegamos preá, tejo, avoante, entre outros animais que a gente encontra na mata. Desde os meus 10 anos que sigo ele nessas caçadas, e nunca tinha visto nada de estranho nas matas, tanto de dia como de noite. Até eu e meu pai segui um amigo dele e descobri que o homem era um lobisomem. Tudo aconteceu quando eu tinha 19 anos. Lembro que fazia bastante coisa na roça. Dava comida para os animais, limpava o cocho e chiqueiro dos porcos e ainda ajudava meu pai com o seu roçado, além de caçar e pescar todo final de semana. Na época moravam perto de nós umas 12 famílias, e uma dessas era de um amigo da gente, o senhor Sebastião, onde viviam ele e sua esposa. O Sebastião já era um senhor de idade, e nunca soubemos de filhos ou parentes próximos, e era assim que o conhecíamos. Ele morava ali desde antes do meu nascimento, e era bem próximo da gente. Pois às vezes saíamos para caçar juntos, mas sempre durante o dia. Nunca desconfiamos da sua índole. Mas tudo mudou depois que uma mulher daqui viu um bicho que passou correndo na rua. Essa mulher disse que era por volta das 4 horas da manhã, quando ela tinha se acordado para fazer o café do seu esposo. Enquanto fazia o fogo de lenha, ela escutou passos pesados na rua e resolveu abrir a janela para ver quem estava ali. Foi então que ela viu um bicho de quatro correndo de um lado para o outro, bem perto da casa do Sebastião. Na mesma hora, ela trancou a janela e aquele bicho, percebendo a presença da mulher, saiu correndo para a mata. No outro dia, se espalhou a notícia que tinha um lobisomem por ali. E todo mundo ficou com muito medo. Não dava nem 7 horas da noite, que na rua já não tinha mais ninguém. E foi assim por um bom tempo, até que percebemos o estranho comportamento de nosso vizinho, que era o único que continuava a sair à noite, para poder pescar. Mas isso era de longe o mais estranho, pois sempre que ele voltava de manhã para casa, não voltava com nada. Parecia que era outra coisa que o Sebastião ia fazer, já que nunca pescava nada. E isso é muito raro de se acontecer, pois você pesca no mínimo em 7 a 8 peixes. Mas ele nunca trazia nada. E também sempre que a gente convidava, ele não aceitava. Preferia continuar pescando sozinho. Até que um dia meu pai me convidou para seguirmos ele, para ver o que o homem fazia tanto à noite na mata. Pois coisa boa não era. Com aquele bicho aparecendo, ele continuando saindo assim, não era algo comum. E foi numa noite de quarta que soubemos e descobrimos tanto quem era a fera, como o segredo macabro do senhor Sebastião. Como disse, era uma noite de quarta-feira. Estava uma lua quase cheia, que iluminava bem o sertão.
pois na cidade não dá para perceber como a lua é clara, mas no sertão fica quase como dia, já que não temos nenhum tipo de iluminação. Pois bem, era por volta das 10 horas da noite, quando meu pai me chamou para a gente seguir o Sebastião. O homem saiu de casa com um landuá e uma espingarda nas costas. Parecia que ia caçar ou pescar alguma coisa. O meu pai e eu esperamos ele pegar uma distância boa e logo saímos atrás. Ficamos indo por dentro da mata para ele não perceber a nossa presença. E o tempo todo ele se virava e olhava para se certificar de que ninguém o seguia. Então foi indo até o rio, que dava cerca de uns 10 minutos de caminhada. E foi lá que as coisas estranhas começaram a acontecer. Primeiro ele começou a tirar suas roupas e virar elas do avesso. Depois começou a bolar na lama do rio. Ele bolava de um lado para o outro. Logo depois começou a tentar ficar de pé, mas suas pernas pareciam estar quebradas, já que ele não tinha equilíbrio sobre elas. Foi então que o homem começou a grunhir que nem um porco. A gente se assustou com aquilo, pois não era um barulho comum. E foi ali que tivemos a certeza de que era o Sebastião que virava lobisomem. Foi então que ele continuou a se transformar naquela estranha criatura. Suas orelhas foram ficando grandes, ao ponto de começarem a bater como se fossem palmas. Suas pernas ficaram maiores e tortas. Seu rosto parecia com o de um porco. Então, depois de parecer que tinha virado aquilo por completo, ele saiu correndo desesperadamente para a mata. Sebastião, já transformado, corria de quatro e era muito rápido. Foi então que meu pai me chamou para a gente ir para casa, mas em silêncio, pois aquele bicho ainda poderia estar por perto. Mas foi tudo calmo na nossa volta, só o medo de que aquilo nos atacasse. Mas por Deus, ele correu para um lugar bem distante de nós. Quando chegamos em casa, contamos tudo para minha mãe. E de manhã contamos para alguns amigos, e logo se espalhou. O senhor Sebastião era um lobisomem. Os moradores foram até sua casa para tomar satisfação. Só que antes de chegarem lá para conversar, vimos que nem ele e nem sua esposa estavam em casa. Eles tinham ido embora com a roupa do corpo, talvez por medo ou vergonha, pois tínhamos descoberto seu segredo. E como a mulher dele foi junto, com certeza ela sabia que era ele que virava lobisomem. Depois de tudo, a casa ficou abandonada, e ninguém mais viu nem o Sebastião, nem a sua esposa, e nem o seu nome ao certo sabíamos se era Sebastião. Mas enfim, anos se passaram e nunca mais vimos nada do tipo, apesar daqui ser bem sombrio na parte da noite. Porém, estamos sempre na alerta, já que nunca sabemos quando um bicho desses pode atacar. Boa noite. Olá, eu me chamo Lourdes, moro em Santarém, que fica no estado do Pará. Irei contar dois relatos que aconteceram comigo e com a minha família, pois eu vi a Matinta Pereira e o lobisomem. Tudo ocorreu em meados da década de 70. Nessa época, eu tinha apenas 12 anos. Os meus pais moravam com meus avós no interior, pois ainda não tínhamos uma casa. Morei com eles até meus 20 anos. A vida era pacata e calma. Porém, o único problema era que nas noites de sexta-feira, éramos visitados por uma criatura sinistra,
que eu nunca soube o porquê dela sempre vir nos visitar. A cada vinda dela sentíamos muito medo, pois o seu grito era assustador. Bom, eu vim entender do sobrenatural com 12 anos. Tudo começou quando percebi que meu avô sempre botava um copo de cachaça e um pouco de fumo no pé de uma árvore, que tinha bem em frente à nossa casa, sendo que era sempre na sexta-feira que ele fazia a mesma coisa. E um dia, muito curiosa, perguntei assim para ele: "Vovô, para quem é essa cachaça e esse fumo que o senhor sempre deixa no pé da árvore?" O meu avô era um homem sério e sempre me contava a verdade, mas sobre aquilo, ele preferiu omitir, e deu para perceber o medo que ele tinha quando tocava no assunto. Mas meu avô me disse que era para um amigo seu, que sempre passava de madrugada. Na época, como eu tinha 12 anos, na hora acreditei, pois lá na roça era costume mesmo, das pessoas sempre passarem bem cedo para trabalhar, assim como meu avô. Porém, aquela cachaça e o fumo não era para o seu amigo, e sim para uma criatura assustadora. Em uma noite não estava conseguindo dormir, porque estava muito quente e eu suava mais que tampa de chaleira. E coincidentemente aquela era uma sexta-feira, e lá estava eu na rede, direto me revirando e sem conseguir dormir. Foi quando ouvi um grito assustador. O grito foi tão alto e estranho que até parei de me mexer e comecei a ouvir quem estava ali. E em pouco tempo, novamente escutei o grito daquela coisa. Com muito medo, saí da minha rede e fui para a rede da minha mãe. Ela se acordou e começou a me dar bronca, e enquanto brigava comigo, novamente aquilo gritou. Já em desespero, perguntei assim para minha mãe: "Mãe, o que é isso?" A minha mãe, que aparentava já ter ouvido aquilo, foi e me disse o seguinte: "Isso daí é a rasga-mortalha. É uma coruja. Vai dormir que já é tarde." Aquela era a primeira vez que eu ouvi aquele nome, e como minha mãe já tinha visto ela, eu achei que fosse algo comum, e fui olhar pela brecha da porta, para ver se via a tal da rasga-mortalha. O único problema é que eu vi uma coisa assustadora, e aquilo não era uma coruja. Pela fresta da porta, eu só conseguia ver a árvore que tinha em frente da nossa casa, e isso foi o bastante para conseguir ver aquela criatura. Em pouco tempo que comecei a olhar, vi uma coisa grande voando ao redor da árvore. Então, de repente, uma coisa bem rápido desceu do céu e parou em frente da árvore. Aquela coisa era do tamanho de uma pessoa e tinha asas enormes. Não era uma coruja, e sim algo que parecia uma pessoa, só que com asas. O bicho ficou um tempo de pé ali em frente da árvore e logo depois saiu voando, fazendo aquele grito assustador. Quando enfim o bicho foi embora, eu corri para minha rede e não consegui dormir, pois percebi que o fumo e a cachaça era para aquela criatura. No outro dia, contei para o meu avô sobre o que vi na noite anterior, e ele bem sério me falou o seguinte: "Isso dali que tu viu é a Matinta Pereira. Tu não devia ter visto ela, pois agora ela vai te perseguir." Eu quase morri de medo quando ele me falou aquilo. Mas claro que era mentira. Ela não me perseguiu coisa nenhuma. Mas aquela fala do meu avô me fez dormir cedo por um bom tempo. Pois bem, vamos para o segundo caso que nos ocorreu, que foi o do lobisomem. Quando vi aquele bicho, eu já estava grande e morava na cidade. Só ia de vez em quando na casa dos meus avós, para ficar na calmaria da roça. Mas em uma dessas minhas idas, eu acabei vendo o lobisomem. Meu avô tinha 4 filhos, e todos eles eram homens, e um deles ainda morava lá, que era o tio João. Esse meu tio gostava de sair para tomar uma pinga, pois ele sempre foi assim,
E em todo final de semana que eu ia para lá, ele sempre estava bêbado e falando coisa com coisa. Mas ele parou com esse costume depois daquela noite assustadora. Eu tinha chegado na casa dos meus avós na parte da manhã de um sábado, e o meu tio já tinha saído para beber. Eu não sabia como ele voltava para casa, mas de algum jeito, mesmo estando bêbado, meu tio sempre voltava. Porém, naquele sábado, ele estava demorando muito. A noite até já tinha chegado, e nada dele vir para casa. Nós ficamos acordados até às 10 horas da noite, e nada do tio João aparecer. Minha avó queria que fôssemos buscá-lo no bar, mas meu avô disse que não, que ele já era homem feito e que sabia se cuidar. Nós ainda aguardamos mais um pouco, mas logo depois fomos dormir. Porém, antes de pegarmos no sono, meu tio apareceu, e bem atrás dele vinha o lobisomem. Eu estava me balançando na rede, quando comecei a ouvir alguém gritando de longe. Abre a porta! Abre a porta! Rapidamente saí do quarto e meu avô já estava na sala abrindo a porta. Ele saiu de casa, mas logo entrou correndo. Foi até o seu quarto e pegou sua espingarda. E novamente saiu. Curiosa para ver o que estava acontecendo, também saí. E ao longe, vi o meu tio João vindo correndo. E logo atrás dele, vi uma coisa escura correndo muito rápido. Meu vô então foi correndo até ele e deu um tiro de espingarda naquilo. E o bicho que vinha correndo atrás do meu tio parou na mesma hora e ficou na estrada olhando para o meu avô. E foi nessa hora que ele ficou de pé e deu para ver como aquilo era grande. Mas ele só fez isso e não atacou meu avô. Em pouco tempo, aquela aberração novamente ficou de quatro e se embrenhou no mato correndo. O meu tio e meu avô vieram bem rápido para casa. E por um milagre, meu tio não estava bêbado. Entramos para casa e meu tio contou tudo. Ele nos disse que vinha voltando da casa de uma conhecida, quando ouviu um grunhido do bicho no mato. E assim que ele foi ver, acabou se deparando com um lobisomem, que vinha correndo de longe. Então ele começou a correr o mais rápido que pôde para casa, e o bicho ficou no pega e não pega. Foi muita sorte ele estar sóbrio e bem perto de casa, pois se não tivesse, o bicho teria pegado ele. Aquele encontro com o lobisomem foi tão traumatizante para o meu tio, que ele até deixou de beber pinga por aí, e nunca mais saiu sozinho à noite. E se fosse para beber, ele comprava pinga e bebia em casa mesmo. Mesmo vendo aquele bicho de longe, eu senti muito medo, pois pelo seu tamanho ele seria capaz de qualquer coisa. E essa foi a primeira e única vez que vimos um lobisomem. Porém, ouvi outros relatos da fera por aqui. Boa noite. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima.